Vamos lá. Vamos a isso. Vira à direita e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Terceira saída. Saia agora. Vire
Continua à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continua à esquerda e depois vire à esquerda. Finalmente chegamos. Vire à esquerda.